Presidente di Autor Região Administrativa Especial Ekusi Ambeno Rayo JSM J. Luis Guterres asor maluho Primeiro Ministro ta hormatan ruak podi atualiza kon ba prosesu konstruksaun rohak solok nebe to ohin loron sedau resolve. Ia asor mutune J. Luis Guterres usuba Primeiro Ministro ta hormatan ruak atu buka solusaun hodi resolve problema rohak solok. Tamatuir Presidente Rayo JSM hateten Empresa Atlantic Eagle Portugal lah kapasidade ona atu finansia hodi konstrui rohak solok. Nebe gasta ona osan dolar Amerikanu miliang ruanulu mai belahia progres una fatin. How kemidera ke Robert Fila. Tama ita tau osan barak ita lakon. Mabe se esperanza aturone mai how analiza records ho mai hos empresa ida ne. How are ka tsela fo confianza atu completa ro. Te se muda fale ba companhia mos ida nene tem a carreta osan. Tamba seita continua o processo ida ne rone se sai duas vezes o preço seita haru kahala besi ki hara rai tenia ne nebe barai rone iha limitações ke lei hatte tenga ta orçamento financeiro orçamento debe parlamento aprova ne ita aprova ba eu gusi ita la bele fale ba investe iha empresa ida ke bankrupte na ke mesmo Portugal mos la bele halo recuperação la bele halo hansan injeção de capital tal e a companhia para companhia bele bele e fale força financeira para bele completa la bele tamba né concorrência e Europa né mane puro lei de concorrência Europa né Portugal mos la bele halo para o Casura tira ba seu primeiro ministro para conselho de ministros haré saída los decisão ida mas governo bele retan bele sai sobre o processo e daqui loos rairoania mas processo né e a ligação com empresas estrangeiras né com Portugal países daqui ita e a relação histórica a relação que dia tamanema que nessa am seu primeiro ministro am na colher hoje da dele né colher assunto né mas assunto sei lá tá seu primeiro ministro tatoli kata assunto né assunto de estado assunto nacional neve rairoa entrega vai a conselho de ministros vai a governo a tu toma posição sobre a tu o ine halunsa antes né companhia Atlantic Eagle Portugal husutan orçamento adicional o montante dólar americano miliang sanu resingat hori finansia konstrusan rohak solok mai be governo sedak realiza Almeida dos Santos Ferdi Soares GMN.